Um abraço. Não, pode pegar a carne, pode comer, né? Não jogo, mano. Mas aí, né? Vai comer. Quer uma ação ali? Quer ela, né? Agora tu vai lá, né? Dessa sala aqui, tem um papo ali. Pra você, água. Tá bom virar, não? Vamos morrer de água pra cá, Nina, aí tá o copo. Cadê o gato? É aqui. Essa carne de porco, né? Essa carne assada assim, era mais gostosa de carne de porco. Vai pra mim, né? Vem aqui. É nada, arde mais. Pra onde? Arde não, eu comi. Não, porque você botou muito. Aqui, arde menos é essa aqui. É. Mas você botou muito, né? Meta para 10 pessoas aqui sozinho. É. Vai, pode tomar. Dá uma olhada aí. Deve dar uma vez, vai. Tem minha água. Não prefira a água. Não prefira a água. Aí tá certo, agora é. Eu boto no fogo depois eu corto, não. Vai, mas pode comer carne aí. Mas é melhor demais, velho. Vamos comer. Olha. Vamos comer. Vamos comer. Nossa, é bom demais, mano. Ah, é pra comer. Vamos comer. Agora pra não sair falando. É, que fala mudo. Não. É, chupinha de um. É bom, mas eu já comi já. Tá, não, pra tu eu comi já, é bom. Já tô cheio já. Olha aí, João Boi.
Foi dali do Rosário, João Gojó. A mulher foi tirar a vassoura. Sim, a mulher foi tirar a vassoura lá, ontem, aí dois juízes de lá, não foi tirei não, foi Nina. Não, mas foi irmã Maria que disse que João Borges mandou ir, ir catar o que tinha lá. Ah, foi, pô, se com, com vocês vão passar com ele. Não, tirar a vassoura, irmã Maria ficou caçada, mas Vitória, que foi João Borges que mandou. Tô comendo dois juízes, João Borges, aí, ó. Eu sou entregão. Mas minha foi com ódio, que ele mandou irmã Maria caçar. E por que tá fazendo isso? Tá fazendo isso, irmão, mesmo.